Poder sonhar é uma das maiores dádivas da vida. São os sonhos que nos movem, são eles que fazem cada segundo valer a pena. Por isso, jamais desista deles. Nunca deixe de sonhar por medo do fracasso ou por influência das opiniões alheias. Não, muitos obstáculos certamente vão surgir, mas quando a gente acredita muito em uma coisa, tudo se torna superável. Se você sonhou, é porque você pode concretizar. Sonhe, porque muitas bênçãos acontecem na vida de quem as procura. Sonhar é acordar-se para dentro. Todos os homens que realizaram grandes coisas eram grandes sonhadores. A possibilidade da gente realizar um sonho é o que torna a nossa vida interessante. E as três regras da vida são sonhar, acreditar e realizar. E se você está aí reclamando que os seus sonhos não se realizam, você já parou para pensar no que você fez para que ele se torne real? E como disse Walt Disney, todos os nossos sonhos podem se realizar, se a gente tiver coragem de persegui-los. Então sonhe e realize.